Hoje é o vídeo mais legal, hoje é o vídeo mais sensacional, hoje é o dia mais feliz. Finalmente nós vamos mostrar pra vocês o nosso novo motorhome. Que é esse bebezinho aqui, ó, gente, ele é muito lindo. Olha como ele é bonito. Dessa vez a gente não comprou o motorhome, a gente alugou por 2 semanas. A gente vai viajar com ele aqui pela Flórida, subir um pouquinho. E a gente alugou com o pessoal lá do EC Motorhomes, que é uma equipe muito legal de brasileiros. Então assim, toda a contratação do motorhome, você fala com brasileiros. Eles simplesmente tiram todas as suas dúvidas em português. Então, assim, se você é uma pessoa que nunca viajou de motorhome, nunca nem viu motorhome na vida, nunca chegou perto de um, não precisa ter medo, não precisa ficar ansioso. A gente ia pegar o motorhome pra viajar com uma empresa de americanos. E a gente achou um pouco difícil, assim, a negociação, sabe? A gente achou um pouco difícil a comunicação. E de brasileiro já não. Brasileiro conversa, gosta de bater papo. E eles também têm atendimento via WhatsApp. Então, assim, se você tá na sua viagem, bateu uma dúvida, não sabe o que fazer, manda um WhatsApp pra eles que eles te respondem. Então, assim, achei sensacional. Acho que vale muito a recomendação pra vocês. Vou deixar todos os links da Dueck Motorhomes aqui no box de informações. E agora chega de falar, né? Eu tô enrolando muito. Eu tô mostrando pra vocês por fora primeiro. Olha que bonitão. É um Winnebago. Ele tem 24 feet de comprimento. Essa parte aqui de fora tem esse toldo, se você quiser colocar cadeirinha, ficar curtindo aqui o lado de fora do motorhome, dá pra fazer churrasco nos campings e tudo, então é bem legal ficar curtindo essa parte de fora. Tem essa partezinha aqui, ó, pra você guardar coisas, então a gente colocou a nossa mala. E aqui tem esse cooler, ó, pra você encher de gelo, colocar bebida e poder ficar curtindo aqui fora, ó. Tem até tomada pro lado de fora, tem antena pra você colocar, ver TV aqui fora também, é bem legal. Bem completinho. Ó, um botãozinho que aperta lá dentro, ele abre e volta quando você quer fechar. É muito moderno, gente. Você tá de patrão! Olha que demais a porta do motorhome. Quando você fecha, a escadinha automaticamente recolhe. E quando você abre, ela automaticamente abre pra você entrar. Então, pessoal, sejam bem-vindos à nossa casinha, à nossa nova casinha temporária, vai, por 2 semaninhas, mas vai ser uma casinha muito gostosinha que a gente já tá aproveitando muito. Vamos começar aqui pelo quarto, então. Lembra muito o formato do Thor, né? Quem acompanhou o Parque Alaska com certeza vai lembrar. A nossa cama tinha esse mesmo formato, então assim, a cama é relativamente grande. Principalmente pra mim, porque que a gente dorme grudado, assim, fica sobrando um monte de espaço na cama. Então a gente acha bem confortável. Aqui tem alguns edredons, lençóis que a gente trouxe pra usar aqui na viagem. Aqui a montagem dos armários também é bem parecida com o Thor. É só que mais novo, mais moderno, mas é a mesma montagem, assim, a mesma instalação, o mesmo formato. E a gente já guarda as nossas roupinhas lá dentro, ó, roupinhas de frio que a gente tava usando em Nova York. Aí o que que tem aqui, de novo, que não tinha no Thor? Ó, esse LEDzinho, ó, é que legal, você pode mexer aqui, ó, regular. É, Janaína, sabes lo que digo? Tomadas aqui do lado da cama pra gente poder trabalhar, carregar celular. E esse tipo aqui que é USB, pra carregar celular mesmo, ó. Fica conectado o tempo todo quando a gente vem pra cá, porque a gente usa o celular o dia todo. Então no final do dia, tá tudo sem energia. Tem essa cortininha aqui que a gente tinha no Thor. Mesmo tipo. O aquecedor do carro, pra gente ligar quando fica mais frio. A gente usou ontem à noite, inclusive, que acabou dando uma esfriadinha. E a cama, o colchão, é bem mais gostoso do que o do Thor. Lembra como é que era o do Thor? Era fininho, assim. Esse aqui é bem legal. E tem essa parte de baixo, ó. Ah, olha só. Pra você guardar coisas. A gente colocou o sapato aqui e lá fora fica a mala que tá vazia. Ai, aqui estão os nossos sapatos. A gente tava com saudade deles. Eu gostei muito dessa cor da madeira dos móveis que tem aqui. É, aquele nosso era aqueles desenhos, aqueles rococó, lembra? Aquelas coisas assim meio antigas. A gente até pintou de branco, ficou moderninho e tal, mas esse aqui é mais moderno. Aqui temos o banheiro. Eu gostei muito do formato aqui do chuveiro. Aquele nosso tinha uma banheirinha embaixo, mas a gente nunca usava. Então eu gostei muito desse aqui, porque ele acabou até ficando mais confortável, assim, mais espaçoso. O chuveiro é uma delícia, preciso confessar pra vocês que a gente gostou muito. E aqui em camping é muito bom, porque você pode usar água quente sem se preocupar. Então, nossa, gente, esse banho é muito gostoso, eu juro. Não fica devendo nada pra um banho de casa, assim. E com essa função que tem aqui, ó, que você controla a temperatura da água. Então, ó, você pode aumentar, diminuir, e você controla por aqui a temperatura do chuveiro. É muito legal, porque não tem essa de, ai, acabou o gás, acabou a água quente, de repente o banho fica frio. Não fica. Você fica com o banho quentinho o tempo todo. Então,
sensacional esse chuveiro, é sem comparações. Na hora que você liga a água, ele liga o aquecedor. Isso. E aí, quando você liga o aquecedor, ele aponta pra você a temperatura que a água tá saindo. Uhum. Se você quer mais ou menos, olha quantos graus tá a água ali. 44, 45 agora. 45 graus, né? Porque eu liguei a água quente. Aí se eu fechar, ele vai desligar, certo? Isso, não tem mais desenho do foguinho. Acho que essa é a coisa mais legal desse motorhome, na minha opinião. Eu achei essa função muito legal, porque assim, não tem surpresa no banho, sabe? A gente não tem essa de, ai meu Deus, a água acabou, sai correndo do banho, sai correndo, passando frio, não tem mais. E não tem desperdício de água. Lembra quanto tempo a gente demorava pra temperar a água no outro? Sim. Aí aqui é igualzinho como era no Thor, até o mesmo formato. Aqui tem um armarinho, o vaso sanitário, só que as pias desse motorhome são muito modernas, gente. Olha essa pia aqui. Mais bonito do que tem na Chuchu House, tá, Chuchu? Por enquanto. O armarinho aqui também pra gente colocar as coisinhas, cabe bastante coisa. Sempre perguntam pra gente se dá pra levar as coisas no motorhome. Gente, dá pra levar tranquilo, juro. Tem apartamento em São Paulo que é menor do que esse motorhome aqui. Aí aqui tem armários, ó. Aqui tem algumas roupinhas já. Armário, mais armário de roupa. Aqui também, não precisa ver minha bagunça, mas tem mais armário de roupa. Não, tá bagunçado ali porque o carro tava andando. Claro, chapada, né? claro, é verdade. Gente. E aí aqui é a cozinha também, bem moderna, a cozinha do motorhome, eu achei. Tem os armarinhos aqui, ó. Esse abre assim. Aqui também tem alguns copinhos, algumas coisinhas que a gente trouxe assim pra usar aqui. Bem pouca coisa, porque dessa vez a gente fica pouco tempo, né? Mas tem algumas coisinhas pra gente se virando. O fogão é legal porque ele fica escondidinho ali dentro, ó. Uhum. Também bem mais moderninho do que aquele que a gente tinha no Thor, que era bem antiguinho. Achei aqui demais esse acrílico, que nem as luminárias que a gente faz lá. Achei lindo também. Lindo, né? Achei legal. Aqui e aqui, ó, tem essa luz difusa. Muito bonito mesmo. Aqui também tem uma outra pia daquela. Achei demais esse negócio de ter água quente e água fria. Preciso confessar. Aqui tem a geladeira e o micro-ondas, ó. A geladeira é bem estilo geladeira de motorhome mesmo. Gente, comidinhas que vocês ainda não viram, spoiler. Tem micro-ondas aqui, que a gente já usou pra fazer pipoca ontem. Aqui tem esse painelzão, ó. Que aqui controla várias coisas, que eu nem sei, na verdade, o que que controla. Aqui a bomba d'água, quando a gente tá ligado no camping, não precisa dela tá ligada. Aqui é o aquecimento de água, tá ligado. Aí pra você ligar o gerador, e aqui pra você ver como é que estão os seus tanques, ó. Como é que tá o tanque de água, o tanque de gás. Tem um sistema de som central aqui também, que ou põe o som lá fora, ou só aqui atrás, ou lá na frente, ó. Esse canal só passa fio. Não vou puxar agora porque a gente tá se organizando aqui pra sair do camping. Mas ele vem e faz assim, ó. E aí você consegue assistir televisão lá da cama, ou então você deixa aqui e consegue assistir aqui, enquanto você tá comendo na cozinha. Vira, Xixi. Tem a nossa salinha aqui, ó. Essa é a mesinha onde a gente come. Tem um monte de coisa aqui, de cartão de memória, de coisa que a gente tava trabalhando ontem. Pra você aumentar a mesa. Olha que legal! É, esse motorhome é projetado pra 4 pessoas, né? Então quem tá lá consegue comer na mesinha de lá, e quem daqui come na mesinha daqui. Não quer mais? Já comeu? É só fechar e ele fica bonitinho aqui. Aí aqui temos também uma janelinha, ó, que fica com blackout. A gente deixa fechadinho quando a gente tá em camping. E aqui, tá vendo que essa parte aqui do teto é meio baixa? Vocês devem estar se perguntando, mas o que é esse negócio no cabelo de vocês? É uma cama. Deixa eu mostrar como é que funciona. Olha que legal. Então realmente cabe 4 pessoas nesse motorhome confortáveis. E aí quando a pessoa acabou de dormir, já acordou, tá de boa, é só guardar a caminha. Um pouco mais de lugar pra guardar. Mais armários pra você guardar bastante coisinha. Ali do outro lado também tem. Abre ali em cima pra galera ver. Ah, isso aqui é um teto solar. Isso é muito legal. É um tetinho. Imagina isso na aurora boreal. Imagina, que legal. Então assim, quem tá deitado nessa cama aqui em cima, fica olhando as estrelas à noite quando for dormir. Não é muito romântico? Eu achei muito romântico. Lembra o rádio que a gente tinha no Thor? Aquele rádio antigo, assim, que era de fita. Olha essa modernidade, pessoal. Eu estou chocada com esse motorhome, juro. Eu sei que parece assim meio doido, né? Tipo, nossa, mas como assim? Sua casa dentro de um carro? Mas essa é a parte mais legal, assim, de você tá com a sua casinha nas costas, tipo, você sentir uma tartaruga definitivamente e poder parar onde você quiser. Aí se você tá cansado, para numa rest area, num posto de conveniências, você pode descansar um pouco, você pode fazer sua própria comida aqui dentro. Essa experiência é muito legal, sabe? Você se sente completamente livre pra fazer o que você quiser, do tempo que você quiser. Então, assim,
descobrimos um lugar novo que a gente não conhecia, a gente decidiu parar. Não tem essa coisa de, ai meu Deus, mas onde que tem hotel? Onde que tem... Não tem. Sua casa tá aqui, suas coisinhas estão aqui. É muito confortável quando você para no camping, assim, você coloca os hookups. Não falta nada. Tem energia, tem água, tem tudo que você precisa. Então, assim... Definitivamente é uma experiência muito legal que eu recomendo pra todo mundo que eu conheço, porque é muito gostosinho viajar de motorhome, né, Chuchu? Não, é a vida. Eu moraria no motorhome pra sempre. É. Tô num trabalho, tá, pessoal? Tá mais uns 2 aninhos na Chuchu House ali. Nesses 2 aninhos construir um motorhome nesse padrão e pegar a Chuchuzinha, quem sabe até um Chuchuzinho. E morar no motorhome um tempo, assim, uns 4, 5 anos, sabe? Fazer esse mundão. Será? Ai, nossa casinha, ela tá bonitinha. Vou mostrar mais um pouquinho pra vocês lá fora, porque é muito bonitinho ele de fora. Eu ainda não tive a experiência com mais gente, tipo, aqui cabem 4 pessoas. Queria muito um dia fazer isso com a minha família, com as minhas irmãs. Não sei, quem sabe da próxima vez que a gente viaja de motorhome a gente consiga trazer mais uma galerinha. Esse aqui é o esgoto, né? É isso, a gente desconecta tudo, limpa tudo, guarda tudo e vai pra estrada. Com o nosso motorhomezinho. Da Dueck Motorhome. A gente tá muito feliz de fazer isso junto com vocês. Então é isso, pessoal. Esse foi o vídeo de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado. Não esquece, deixa o joinha, se inscreve aqui no canal se você ainda não for inscrito. E segue a gente lá no Instagram também, @partioalasca@janamake, que a gente tá postando um monte de foto linda dessa viagem. E compartilhando tudo com vocês em tempo real também nos stories, todos os dias. Tá bom? Um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau!